Bom dia, amigos de Limoeiro do Norte, bom dia, amigos do canal. Meus queridos, hoje dia 23 de maio, eu me encontro aqui na construção do Hospital Regional do Vale do Jaguaribe, município de Limoeiro do Norte, Ceará. O hospital está situado aqui no triângulo aqui de Morada Nova, né? Temos aqui a CE, que faz ligação com o município de Morada Nova, ali a BR-116, que passa, né, tá passando os carros, que dá acesso a outros municípios, né, ao longo da BR. E aqui está o hospital, né, uma obra do governo do estado do Ceará, né, que tem como as construtoras. Essa obra é a Consórcio Marquise e a Normatel Engenharia. São duas empresas que estão a cargo da construção desse hospital, Marquise e a Normatel. O hospital aqui ele está avaliado num valor de 121 milhões de reais, 738 mil reais e 995.048 centavos. Então é uma obra grandiosa, né, de volumes grandiosos, que está sendo gasto aqui. Nosso recurso público está sendo aplicado aqui nesse hospital. O hospital ele vai atender aqui em torno de 15 a 20 municípios aqui do Vale do Jaguaribe, da macro região de saúde, aqui do Vale do Jaguaribe, a população de quase 600 mil habitantes, né? A área aqui é muito extensa, né? A área do hospital, né, as dimensões aqui vai em torno de 29.794 metros quadrados, né? Isso é uma obra, né, do governo do estado, já falei, do Departamento de Engenharia e Arquitetura, né? É uma obra grandiosa que vai beneficiar muitos usuários, muitos pacientes aqui do Vale do Jaguaribe, né? A população de 600 mil habitantes. Bem, de informação que nós temos aqui da obra é em torno de 70, 80% já está concluída a obra aqui. Nós vemos alguns trabalhadores ali no canto esquerdo, fazendo, né, o trabalho externo, né, concluindo a parte externa da obra. Ontem foi concluída a parte elétrica daqui do hospital foi concluída. A parte de alvenaria está toda pronta, né? Você vê aí a fachada do hospital, está bastante vistosa, né, de quem vem na BR-116. O hospital ainda não tem data certa para inauguração. Acredita-se que lá para final desse ano, né, agosto, novembro, dezembro, esse hospital possa ser liberado. Então é um hospital que vai nos deixar aqui bastante vidas, né? Você salva muitas vidas, porque antigamente as famílias necessitavam de ir a Fortaleza, 200 quilômetros, essa BR aqui, ó, BR-116, e aí muitos pacientes morrem no caminho, né, por falta de socorro. E agora com o hospital, muitas vidas serão salvas, muitas vidas serão poupadas. Aqui vai ter toda a estrutura laboratorial de UTI, CTI, né?
emergência, vai ser uma beleza para a nossa região. Então deixa aí vocês conhecerem essa obra aqui, né? Além dessa obra existe, além desse hospital aqui, já existe o hospital de Sobral, hospital regional, existe o hospital em Quixeramobim, né? Eu não sei como é que está o funcionamento, né, nesses hospitais. Está funcionando a 100% ou apenas parcialmente. Mas acreditamos que aqui irá funcionar de início, né, pelo menos uns 30%. Né, eu acredito, mas as dificuldades é grande diante da pandemia, né? A pandemia que nos acometeu. Então vamos aguardar, vamos aguardar. Então, meus amigos, para vocês conhecerem mais uma obra aqui, nosso Limoeiro do Norte, viu? Eu deixo aí as imagens registradas, né, nesta manhã de sábado. Forte abraço, compartilha nosso canal e vai se inscrevendo, vai deixando o like, né? Acione o sininho para que nós possamos ganhar relevância nesse vídeo. Um forte abraço e até a próxima.